I got a telephone call five years ago. Company said, we're ready to expand internationally, we need some help. I was sort of semi-retired, looking for the next exotic beach. They said, no, no, Mr. Rohn, we got a project for you. Gonna expand internationally, we could use your help. We'll add some millions to your fortune, make it worth your while. I said, okay. I thought later, isn't that interesting that they called me? My second thought was, of course they'd call me. Who else would they call? I mean, you know, I can get the job done. How come I got a telephone call worth millions? I had become valuable. Now, I'm a farm boy from Idaho. I was raised in obscurity. One year of college and I thought I was thoroughly educated. Made all kinds of mistakes galore. At age 25, the creditors are calling me saying, hey, you told us the check was in the mail. I got pennies in my pocket. I got nothing in the bank. I'm behind on my promises. How come I get a telephone call five years ago and it's worth millions? I changed. I changed. I turned my life around. Is it possible to become worth millions? Of course. Now let me give you the secret. He said, here's the secret, Mr. Own. Learn to work harder on yourself than you do on your job. He said, if you work hard on your job, you'll make a living. If you work hard on yourself, you can make a fortune. Eita, que eu vou te arregaçar nesse cafa Rica dessa semana. Sabe por quê? Eu vou te falar. Tem um ponto muito importante nesse vídeo que ele fala assim: eu mudei. Ou seja, ele vinha numa trajetória, num caminho, em, com crenças, pensamentos, posturas e ações, que ele via que não estava dando certo. E, em algum momento, ele percebeu que ele estava fazendo uma cagada. Então, ele falou: eu vou mudar. E ele falou: eu mudei. E ele começou a adotar outras crenças, outros pensamentos, outras posturas e outras ações. Consequentemente. Ótimo. E aí, tudo foi. E o que eu mais pego nas pessoas em atendimento, principalmente nas sessões de terapia, são pessoas que querem algo diferente: do tipo, Fernanda, você vai resolver o meu problema, você vai resolver minha questão, Fernanda, mas eu quero continuar fazendo as mesmas coisas. E a pessoa vem e fala, Fernanda, eu não consigo. Ai, Fernanda, eu não consigo, não consigo. Mas ela reclama e ela quer uma vida diferente. Eu não consigo, eu não consigo, Fernanda. E ela repete, eu não consigo, Fernanda. Eu não consigo, eu não consigo, eu não consigo. E ela continua se comportando da mesma forma e repetindo, eu não consigo. Gente, não tem outro jeito, não há terapia neste planeta. Não existe nenhum tipo de tratamento ou medicamento que vai fazer milagre. Sabe por quê? Porque o poder de decisão continua sendo seu. Eu vejo muita gente que chega assim para mim: Fernanda, eu estou tomando um antidepressivo espetacular, eu estou tomando reforço do antidepressivo. O psiquiatra, Fernanda, aumentou a dose. Fernanda, ele além do antidepressivo, ele receitou um ansiolítico, ele receitou um, um remédio para dormir e ele receitou também um outro medicamento que vai potencializar o efeito do antidepressivo. E não está funcionando, Fernanda. Claro, medicamento não é milagre. Gente, então, não tem outro jeito. Vamos falar a verdade aqui? Não tem outro jeito, minha gente. A mudança é algo que vem de um poder de decisão. E eu, infelizmente, não posso fazer isso por você. Só você que pode fazer na sua vida e eu posso fazer na minha. Ainda bem, cada um no seu quadrado aqui. E não existe nada neste planeta que vai operar um milagre na sua vida a não ser você. Então, se você quer um resultado diferente na sua vida, você precisa fazer algo diferente. Se você tá vendo que você tá batendo na mesma coisa e nada tá mudando, significa que você tem que fazer algo diferente aí. Ficar indo atrás de pessoas que estão Cagando e andando para você, sim, eu falo palavrão. Eu sou uma terapeuta que falo palavrão, sim, porque tem certos momentos que só um palavrão vai retratar muito bem a cagada que você tá fazendo na sua vida. Não sou eu, é você. Então, senta aqui e escuta. Você não, você não apertou para clicar no vídeo para escutar? Então, senta e escuta, quieta. Você é responsável por você. Para de mimimi, cacete. Para com esse papo de eu não consigo. A gente consegue qualquer coisa que a gente quer. Olha a força que você faz na sua vida para se agarrar dessas porcarias de ideia que não estão te levando para lugar nenhum. Olha o que você está fazendo com você. Acorda. O tempo está passando, a vida está passando e você está ficando para trás. Presa em situações, presa em armadilhas de cabeça nesse discursinho barato de que eu não consigo, Fernanda. A gente consegue, sim. Escuta aqui, eu atendo paciente que eu fiz lagar de craque. E conseguiu. Se eu conseguir um paciente lagado craque, você vai conseguir parar de fazer merda na sua vida, sim? E eu não vou facilitar para você não. Chega que esse negócio de ficar passando a mão na cabeça. Não vou passar na cabeça, não, não vou passar a mão na cabeça. Para com isso que você está fazendo com você. Você está vendo que está doendo, está machucando, está te cheirando trauma, você está se sentindo péssima e você continua fazendo a mesma coisa? Você continua indo atrás daquele porcaria? Você continua com os mesmos pensamentos? Ah! Ah, eu quero. Fernanda, eu quero mudar de vida. Mas continua na mesma coisa. Vai mudar como? Não vai. Não vai. Eu vou ficar repetindo sessão por sessão, atendimento por atendimento, UTI por UTI a mesma coisa. Até você entender que ninguém vai fazer milagre na tua vida. Ninguém vai fazer por você. Nem Deus. Não adianta orar e ajoelhar. É você. Deus não vai fazer por você, não. Quando você dá o primeiro passo, Deus abre o caminho. Mas você tem que dar o primeiro passo. Você tem que tomar a decisão. Tá tomando a decisão? Merda nenhuma. Não tá. Não tá. Não tá. Não vem falar pra mim que eu estou fazendo de tudo. Verano. Não tá. Não tá. Porque na, na, no primeiro pensamento de carência, o que, que você faz? Você vai atrás daquele bosta. Você vai atrás, você manda mensagem, você liga, vai lá com a, a mãozinha de mendiga. É ridículo, é patético o que você faz com você. É vergonhoso, tem é vergonha de escutar. Não me conta, não me conta, porque eu não quero saber. Não me conta. Não me conta mais nada. Dá nos nervos aqui para mim. Hoje é quarta-feira, já tô por aqui, já não estou aguentando mais. Tá? Pessoas que estão lá paradas no mesmo lugar. Ai, mas eu gosto dele, Fernanda. Vai tomar na cara. Com esse papo de eu gosto dele, mas você tem que gostar primeiro de você. Se a pessoa não te trata bem, não te trata com respeito. Se a pessoa não te considera, não tá nem aí pra você, te faz de gato de sapato e usa Você vai atrás da pessoa? Ó. <coughs> parabéns para você. Nota 10 com louvor. Parabéns, ótimo. Vai indo atrás. Continua indo atrás, continua se sentindo um lixo. Continua, vai, vai lá, vai, vai atrás dele, vai lá. Não vou facilitar, não vou facilitar. E isso serve para todas as áreas da vida, principalmente na área financeira. Continuar com esses pensamentos, gastando mais daquilo que ganha, simplesmente não pensa no seu futuro, não pensa na sua independência financeira, não pensa em nada, qualquer coisa que você vê, você sai gastando, sai comprando. Aí, tá aí, tá aí, ó, o resultado. Não, não vou, não vou ser boazinha hoje não. Não vou ser, boa, não vou ser boazinha. Não adianta vir aqui brigar comigo nos comentários. Não vou ser boazinha não. Hoje eu vou dar bordoada para todo lado aqui. Vamos tomar posse da nossa vida. Vamos tomar responsabilidade para aquilo que está acontecendo hoje na vida. Porque A responsabilidade é nossa, tá? Falei. Dei meu recado, agora eu vou embora. Um beijo. A ah, Fernanda, porque você fala para todo mundo o que ele tá pensando, o que ele tá sentindo, quantos dias ele vai demorar para vir atrás de mim. Você tem que falar para mim também. Eu tô te pagando, Fernanda. Você tem que falar pra mim. Quantos dias ele vai demorar para vir atrás de mim? A ah, porra, vai atrás da Marcia Sensitiva, cacete! Não atrás de mim. Vai lá! Manda ela virar uma cartinha, né? Um, jogar uns búzios, um, um cacete, e manda ela te responder isso. Acorda! Acorda! Vai! Pá, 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 pá.